A salamandra é um fascinante anfíbio, conhecido por sua capacidade de regeneração e variedade de cores e espécies. Este animal, encontrado principalmente em regiões temperadas do hemisfério norte, destaca-se por sua pele úmida e geralmente lisa, vital para sua respiração cutânea. Algumas espécies possuem glândulas venenosas, que as tornam tóxicas para predadores. Curiosamente, as salamandras são mestres na regeneração, sendo capazes de...